Bem, gente, me conta aqui no Espaço Cultural Banco do Brasil e em nome da Belar hoje, vocês vão conferir no bloco desse programa, Luiz Arruda fazendo e acontecendo. Eu estou aqui com literalmente grande Túlio Greco, né, que literalmente vai dizer sobre o DNA desse grupo que vai muito além da Belar, é a Sical. Sim, é isso aí, nós estamos espalhados em Minas já em aproximadamente 10 cidades. E estamos com esse evento aqui hoje, muito alinhado com o que fazemos já há algum tempo. Sempre trazendo opções de conteúdo, de informação, sempre alinhado com o momento que a empresa está passando. Hoje nós estamos num momento de expansão, de investimento, de olhar para o futuro, de inovação. Então estamos trazendo essa palestra aí com esse conteúdo para os nossos amigos e profissionais parceiros. Muito obrigado, viu? Falou. Parabéns aí, parabéns. Salve, Luiz Arruda, fazendo acontecendo, ninguém é perfeito, começou pela comunicação, mas passou reto, né? Passei. Reto para onde? Não, eu passei por design também e hoje eu estou na WGSN, que é a consultoria global líder em tendência, pesquisa de tendência. Hoje nós estamos nesse evento, que tem assinatura aí da Belar, e o que é a pauta hoje aí? Exatamente aí da conversa. A gente vai falar sobre o futuro do morar. Então, o que a gente, consumidor, o que a sociedade vai esperar da casa no futuro, quais são os comportamentos aí importantes, enfim, um pouquinho disso para daqui para frente. Né? A gente está falando só da desconstrução dos significados de casa antigo, né? A casa como uma ideia fixa, rígida, exclusiva de uma forma ou de outra, para uma casa mais híbrida, mais fluida, onde as coisas têm mais possibilidades, onde os espaços são muito multifuncionais de fato. Então a gente está falando de fato de uma casa mais híbrida, né? Então os cômodos têm papéis distintos, os móveis têm papéis distintos, a casa se desmaterializa, enfim, um papo bem legal. Em tempo aí de profissões home office, né, que é uma tendência também, há uma adequação. Vamos falar muito sobre isso, né? Então cada vez mais as atividades que estão dentro de casa se pluralizam de uma forma ou de outra, né? O trabalho com certeza é uma delas e a casa tem que se moldar para essa história, né? O mobiliário tem que se mudar para essa história, a disposição da casa tem que se moldar, entendendo que a gente está falando de mais do que simplesmente se alimentar e dormir na casa. E aí o mobiliário, como é que fica nessa história? A gente também está falando de um mobiliário mais plural, né? Então, de novo, para atender diversas funções, a gente está falando de mais possibilidades de dar reinvenção, talvez, dos móveis como a gente já conhece, mas para que eles possam ser também mais híbridos, assim como os cômodos. E, óbvio, falar também de tecnologia, que é fundamental. Essa tecnologia deve e é esperado pelo consumidor que ela esteja embutida de alguma forma aí no mobiliário também. O mundo está mudando, de fato, os consumidores estão mudando e todas as indústrias precisam, de fato, se adequar a esse novo momento. Tendência, pesquisa de tendência serve para isso. Eu falo sempre que pesquisa de tendências, trabalhar com tendências é trabalhar com dicas que o presente dá sobre o futuro. Estão acontecendo em todos os lugares e estão acontecendo agora também. Você acha que os nossos profissionais, tanto na área comercial como na área de criatividade, eles estão em sintonia dentro dessa comunicação global? Eu acho que a gente tem sempre espaço para melhorar, né? E de novo, por isso a provocação, né? Então, acho que ainda tem trajetória aí para todo mundo e o bacana dessa história é que isso se converte em oportunidade, né? Vê ali atrás, ali se virar ali um prédio assinado pelo Niemeyer. Ele se adequa exatamente ao bem morar? Eu acho que, na verdade, todo espaço pode se adequar, né? É muito mais sobre o que a gente faz com ele. Então, claro, a gente está falando de uma obra atemporal aí, né? Mas o bacana e acho que é o divertido e o que eu vou trazer hoje é justamente entender como é que a gente transforma qualquer espaço. Como é que você, que leitura que você faz dessa cidade a partir dessa praça aí? Interessantíssimo, estava falando muito sobre isso com o pessoal daqui, né? O tanto que BH está crescendo e para onde a cidade está se expandindo. A gente vê claramente o movimento das grandes metrópoles hoje, né? De fato, da cidade está se reinventando, né? A gente estava conversando sobre isso um pouquinho antes no backstage aí. O espaço público sendo valorizado do jeito que sempre deveria ter sido valorizado. Bem, parabéns aí pela sua expertise, né? E boa palestra aí.